Vou mostrar para vocês como fazer estas lindas rosas na boca de jacaré com fitas de organza. Nós vamos precisar como material de, para cada rosa, vai ser um pedaço de 1,5 metro por 2 de largura, dois círculos de feltros, um de 3 e um de 4 centímetros, que é para colocar atrás. Para as folhas, nós vamos precisar 3 pedaços de 4 quadrado, que quando você pega a fita de 4 centímetros, você dobra e você tem o tamanho. Fica isto. E para as florzinhas pequenas, 2, que é de 12 centímetros por 2 de largura, as mesmas larguras. E pistilho, e também pérolas, que esta é de 8 mm, mas vocês colocam o tamanho que vocês tenham. Cola quente e agulha e linha, ficando assim.
Mm-hmm.